Olá, sejam bem-vindos ao programa especial de Natal do Casa Brasil. E a gente ficou pensando, poxa, o que a gente faz nesse programa especial? Programa de Natal, a gente só pode falar de uma coisa, do aniversariante. Já que é uma festa de aniversário, a gente veio no lugar onde é a casa do aniversariante, uma delas da cidade. Nós estamos na paróquia de Vilares, na igreja de Nossa Senhora Conceição. E o nosso convidado, vocês já conhecem, para a gente falar um pouquinho de Natal, é o Padre Márcio, que a gente teve junto lá em Roma, né, padre? Isso. No último bloco tem Roma ainda hoje, viu? A gente está lá em Roma de novo, beleza, padre. Que beleza. Foi uma coincidência, né? Foi. Nós tivemos uma boa conversa ali na Praça de São Pedro, um dia frio, chuvoso, tomamos um café. Eu conheci o Padre Márcio lá em Roma, lá na praça, realmente. Padre, olhando um pouco lá para a câmera, eu quero que o senhor diga para a gente o significado do nascimento de Jesus para a humanidade, na sua visão. Porque mais do que um programa católico, a gente está numa comunidade católica, por isso resolveu estar no ambiente católico. Mas o cristianismo é muito maior que o catolicismo no mundo. As religiões cristãs são inúmeras, não é? E a crença em Jesus Cristo, na pessoa de Jesus Cristo, conforme citada na Bíblia, por tantos escritos, tornou-se um divisor de águas no caminho da humanidade. Para o senhor, vou chamá-lo de você, porque nós já somos íntimos para isso. Para você, Padre Márcio, o que significa o nascimento de Jesus para esse desenrolar do caminho da humanidade? Olha, nós estamos numa igreja que traz no centro Vamos dela... Vamos falar mais para lá, para o pessoal acompanhar a gente. Vá. Nós estamos numa igreja que traz no centro dela um afresco que mostra a queda do homem. Uhum. Adão e Eva, que segundo o cristianismo foram os primeiros... O primeiro casal de gênero humano que Deus criou. Uhum. Eles pecaram e, como consequência do pecado desses dois, o homem conheceu a morte. Então, a palavra de Deus diz que o salário do pecado é a morte. Uhum. Mas Deus criou o homem à sua imagem e semelhança, Dionísio. Deus não podia deixar o homem sozinho, Deus não podia largar a sua obra-prima no cosmo que ele criou. Uhum. Então Deus precisava resgatar. Uhum. O único modo de resgatar o ser humano da morte era o próprio Deus vindo ao mundo. Uhum. Então o nascimento de Jesus é o cumprimento desta promessa. Uhum. É por isso que a gente fala que Jesus é o Salvador, porque ele veio para salvar o gênero humano. Uhum. Salvar do quê? Salvar da morte. Uhum. Da morte espiritual, da morte que degrada. Claro que a morte física faz parte do nosso processo, uhum, do nosso processo humano, biológico. Mas não é dessa morte que a igreja fala, que o cristianismo, de um modo geral, fala, que Jesus veio nos salvar. Mas é da morte existencial, uhum, da morte da nossa existência. Então, para o cristão, seja ele católico, seja ele de outra denominação, de outra comunidade, o Senhor Jesus é este que vem para salvar. Uhum. Deus que o mandou ao mundo para salvar o gênero humano. É muito bonito que nas primeiras comunidades cristãs, quando os bispos refletiam e escreviam sobre isso, ajudando a comunidade a entender a grandiosidade do Natal, ou seja, da descida de Deus ao nosso meio, um grande santo chamado Irineu de Lyon, foi um bispo naquela cidade francesa que na época da cristandade era um expoente. Ele foi muito perseguido, mas ele era um teólogo ferrenho, fervoroso. Ele escreveu que quando Jesus se encarnou, é como se no mundo inteiro fossem espalhadas sementes do Verbo. Uhum. São João fala que Jesus é o Verbo de Deus, a palavra de Deus que se fez carne. São Irineu interpreta esta palavra dizendo, quando a palavra se encarnou, quando Jesus se tornou um ser humano como nós, igual a nós em tudo menos no pecado, esta semente de salvação foi espalhada por todo o universo. Então, claro que a salvação que o Senhor vem trazer não é só para quem é cristão, para quem é católico, para quem é evangélico,
mas é para todo gênero humano, para todo gênero humano. E é tão bonito que na noite de Páscoa, na noite de Natal, os anjos, quando o anjo quando aparece para os pastores, eles estão cantando um louvor a Deus. E o louvor é o seguinte: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Todos os homens, todo gênero humano, toda pessoa que traz dentro de si o desejo de ser bom, o desejo de fazer o bem, de alguma maneira é tocado pela salvação que o Senhor Jesus vem nos trazer. Acho que o Padre Márcio está falando, que é muito interessante, como o início dessa mensagem de Natal, é isso, né, Padre? Conforme a gente vai vivendo, vai passando por tantas experiências, eu fui seminarista, absolutamente ligado à Igreja Católica. Hoje eu gosto do budismo, do catolicismo, do espiritismo e digo que eu sou muito eclético nisso. Por que essa minha tranquilidade? Porque todas as religiões, boas religiões, vão trazer exatamente a mesma essência que está baseada em Jesus Cristo, que é, né, quer dizer, o budismo 500 anos antes de Jesus nascer, mas que já vinha nessa busca da bondade, né, de fazer o bem, da fraternidade, de estar equilibrado moralmente, socialmente. As religiões, na verdade, elas têm um ponto em comum, né, Padre? Quer dizer, como a Igreja Católica vê isso hoje em relação às outras religiões em 2019? Olha, o Papa Francisco, que é quem governa a Igreja, ele tem aberto muito a reflexão para o diálogo interreligioso. Ele tem um pensamento parecido com esse que você agora sublinhou, de proximidade, de buscar nas religiões os elementos que nos aproximam. Sim, que nos aproximam como seres humanos, como irmãos que vivemos, ele até chama, vivemos sobre o solo da mesma mãe, que é a Mãe Terra, segundo aquilo que ele explicita. Então ele diz, todos nós devemos buscar aquilo que nos une e, de alguma maneira, promovermos o outro. Quando nós respeitamos a diferença e valorizamos aquilo que nos une, esse desejo de paz, esse desejo de igualdade entre os seres humanos, igualdade de oportunidade entre os seres humanos, inclusive, com certeza isso vai muito ao encontro daquilo que Jesus vem ensinar e da vontade que Deus tem a nosso respeito. De valores cristãos, religiosos e que nos conduzem à espiritualidade, não é isso? Delícia esse papo com o Padre Márcio, né? Eu nem quero falar nada, porque a gente vai agora continuar esse papo já. Espera um pouquinho aí, a gente vai mudar de cenário para falar um pouco das pinturas da Igreja de Villares, o quanto elas são expressivas e algumas cenas específicas aqui da Anunciação e do Nascimento de Jesus. Tem um segredinho para falar para vocês já. Até já. Olá, tudo bem? Que satisfação fazer parte deste programa Casa Brasil, maravilhoso! Estou aqui passando para desejar para vocês um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, cheio de muita alegria, muita felicidade. Para quem não me conhece, o meu nome é Mara Gisele Pereira, eu sou idealizadora e presidente de um projeto que se chama Fios Encantados de Jundiaí, no qual nós confeccionamos toucas e perucas de lã para fazer doação para as crianças em tratamento oncológico. E temos a oportunidade de estar a nível Brasil, levando este amor, este carinho, esse respeito para essas crianças em tratamento oncológico. Vou mostrar aqui um pouquinho das nossas perucas. Essas daqui são as toucas dos meninos. Um super beijo para você que está aí assistindo Casa Brasil, juntamente com o Dionísio. Beijos! Bom, pessoal, voltando ao programa especial de Natal aqui na Igreja de Villares, que é uma obra de arte em Jundiaí. Vocês estão vendo aí a imagem de Adão e Eva sendo expulsos, que a gente falou no primeiro bloco, e como Jesus, o centro da salvação,
da raça humana, do planeta, de todo mundo, né? Por aquilo que até hoje pecamos, né, Padre? Porque não somos perfeitos até hoje. Então essa história que a gente está vendo nesse painel aqui no fundo, ela se repete todo dia? Todo dia nós pecamos e todo dia buscamos a redenção? É isso? Exatamente isso. É o drama da nossa vida. Nós não somos perfeitos, nós somos limitados, nós temos os nossos limites mesmo, humanos, as nossas quedas, mas a nossa fé, para aquele que é cristão no Senhor, nos ajuda a ficar de pé, a recomeçar todos os dias, a enfrentar os nossos problemas com ânimo, com força, com coragem, porque é assim que o Senhor nos impulsiona. Padre ri quando ele fala isso, que eu falo, padre, repete aquelas três palavras que o senhor falava lá na sua paróquia, no Eloy Chaves, quando eu assisti lá. Quais são? Ânimo, força e coragem. Essas palavras são necessárias a gente ouvir todo dia de manhã. Claro. Não é? Eu vou gravar o senhor, vou pôr lá no Deezer e todas as buscas de música, porque ânimo, força e coragem é digna de quem é filho de Deus, né? Quer dizer, que sabe que esse mundo é um mundo de provações, claro, de aprendizado, eu prefiro dizer. Isso, de aprendizado. É? E ao mesmo tempo de pessoas que amam a sua vida. Entendi. Que amam o chão que pisam, que amam a história que tem. A natureza, a criação. Amam a sua cidade, amam e defendem isso, lutam por isso. Que bacana. Isso é viver de verdade a fé que se professa. Então, isso é o Natal. Acho que esse é o espírito de Natal que a gente quer passar para vocês aí de casa. E eu convidei o Padre Márcio para vir aqui mais uma vez comigo, mas hoje na Igreja de Vilares, porque nós temos duas imagens aqui que eu gosto muito, Padre. Pessoas queridas da minha família, que é meu primo Antônio, que eu não vejo faz um tempo, estou com saudade dele. Aquele tempo ele era bem cabeludo, tinha barba ainda, que é São José, desenhado por Bruno Di Giusti, que é o pintor italiano que fez todas as pinturas da Igreja da Vilares retratando a vida de Jesus. Ao lado do meu primo está a minha prima, que é uma delas, Ana Iolinda, ou Ana Rita, não sei, acho que é Ana Iolinda. E no outro quadro, no quadro da Anunciação, com o anjo anunciando, Ana Rita, porque Bruno Di Giusti fez uma coisa muito bacana na Igreja da Vilares. Ele pegou pessoas da comunidade que frequentavam a igreja e retratou as cenas da vida de Jesus, desde a Anunciação até toda a Via Crucis, com pessoas da comunidade sendo retratadas, inclusive com roupas atuais e tudo mais. Tem tanta gente de Jundiaí que não conhece isso, né, padre? Tanta gente. Isso aqui é um patrimônio da nossa cidade. É maravilhoso, uma igreja linda. Então lá, um minuto para você. Venha conhecer a Igreja de Vilares. Obrigado ao pároco, que é o padre Itamar, que nos concedeu esse espaço, né, e nos recebeu com tanto carinho aqui. Obrigado, padre Itamar. E a sua mensagem de Natal, então, para todas as famílias de Jundiaí que nos assistem. Muito bem. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui mais uma vez no seu programa, Dionísio. E eu quero dizer a todos que nos acompanham que, de fato, é essa a mensagem que o Senhor veio nos trazer. Nós somos filhos de Deus, nós pertencemos a Deus, Deus cuida de nós. E abrir o coração para este espírito de Natal significa deixar com que o Senhor ilumine e conduza a nossa vida. Que Deus possa abençoar você, a sua família, os seus projetos, os seus sonhos e que o ano que vai nascer seja um ano iluminado e abençoado. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E eu, da minha parte, digo que a luz de Jesus Cristo, que é uma coisa fantástica, né? Independente de você ser católico ou não, que está nos assistindo aí, acreditar na pessoa de Jesus é acreditar em ser melhor e ser um ser humano melhor. E isso é uma coisa indiscutível, seja você crente, seja você ateu, isso não interessa, porque é o que a gente busca como humanos, né, padre? Isso mesmo. Muito obrigado, querido. Obrigado. Deus nos abençoe. Amém. A todos. E Feliz Natal. Feliz Natal para todos Natal. Nós, para nossa família, para todo mundo. Que Deus, olha lá, o sino está tocando. Que gostoso, bênção. Né? É bem no horário da nossa despedida, um Feliz Natal. Dê um abraço a toda a sua família, mas não vai embora não, porque no último bloco eu volto para Roma para lembrar nosso encontro em Roma. Que maravilha. Vamos para Roma. Vamos para Roma. Tchau, pessoal. Feliz Natal. Programa da semana que vem é o último programa do ano, e a gente vai falar também sobre isso, como viver o próximo ano na espiritualidade de uma forma bacana, gostosa, crescendo e aprendendo. Tchau, fique aí.